Nesta série de reportagens, de matérias, de entrevistas especiais sobre os 100 anos do rádio no Brasil, a primeira transmissão que aconteceu. No dia 7 de setembro de 1922, hoje nós temos Gerson Júnior, o radialista, o jornalista, o narrador esportivo, o comentarista, Gerson Júnior. Gerson, seja bem-vindo à Universidade de Sorocaba, é, onde você estudou, você conquistou a sua graduação, junto com a TV Uniso e a Rádio Uniso, tenho o prazer de te receber aqui para contar um pouquinho das suas histórias, das suas peripécias falando na latinha. Caramba, é... É, entrar nesse lugar aqui traz muitas memórias, porque eu apresentei o TJ Uniso quando eu fiz jornalismo aqui na Uniso, faz, faz bastante tempo. Eu me formei jornalista já faz em 12 anos. Então, faz muito tempo que não não, não entrava nesse local aqui e estar aqui novamente numa outra posição é tão tão bacana, outro momento. Feliz de estar aqui, Douglas. Bacana. E aí, para a gente começar, tudo isso, eu quero que você comece contando para a gente como é que foi o início, como é que foi o começo do Gerson Júnior no rádio. Primeiro, acho que antes de, de começar no rádio, eu tenho uma memória muito afetiva, porque acho que eu só tô no rádio por conta do meu pai e da minha mãe, né? Eu, como uma criança, eu estava quando foi feito o convite, lembrando, né? Isso. Quando eu era moleque, uma das primeiras lembranças que eu tenho é a minha mãe, meu pai ele tinha uma camiseta da Rádio Manchester de Votorantim, que o logo era aquele o filho do Telefone, que formava a letra M escrito Manchester. E meu pai e minha mãe sempre foram é, assim: gostavam muito de rádio. A... Meu pai trabalhava, minha mãe aposentada, então acordava de manhãzinha para fazer ali a marmita do meu pai. E tinha. Era quase uma sequência que só ficava na cacique. Então eu ouvia Desco Clementino falando lá: corda, fio! Eu lembro de perguntar para meu pai: pai, por que, que ele falava tanto que alguém vai subir de costas, ermelino, matarazzo? Ele contava: não, que o pessoal morria e vai no caixão, sobe de costas, ermelino, matarazzo. Eu achava muito engraçado aquilo. Né? Depois vinha o Paulo Silas com a carta, que, que marcou muito aquilo, porque. Espetacular né? você falar de pessoas, histórias, as pessoas ligarem, participarem, Pois vinha Zilá com aquela voz tão doce, cantando aquelas músicas, e acabava o dia com o Tomás Martins, com aqueles cantos de pássaro, ele conversando com a pessoa através do rádio. Então eu lembro muito disso. Quando eu era moleque, meu pai me levou, acho que eu tinha uns 4, 5 anos, conheceu o Valuni Neto. Ele me deu um chaveiro desse tamanho assim da coca, e aquilo virou, né? andava comigo para cima e para baixo. Depois eu conheci a Rádio Manchester. Meu pai me levou lá. Fui conhecer os estúdios lá em Votorantim com o José Carlos Nogueira, que é o maior, maior voz que nós temos aqui da, de toda a região. O Nogueira era, era Deus, tanto no, nos teatros de Paixão de Cristo em Votorantim. O José Carlos Balotinho, aliás, são duas pessoas do mesmo bairro que eu, bairro hum. da Chave. Então foi assim. E ainda antes de eu começar no rádio, eu era moleque, meu pai me levou, e minha mãe, no programa do Paulo Silas. E o Paulo Silas me perguntou o que eu queria ser. Ali eu falei, eu quero ser narrador de futebol. Daí o Paulo falou, narra um gol da seleção brasileira. Daí eu narrei um gol do Brasil ali. Pô, você tem muito futuro, aquela coisa toda. Eu fiquei todo, todo emocionado né de, de, de ouvir aquilo. Então, os ídolos do meu pai e da minha mãe eram o pessoal do rádio aqui em Sorocaba. O tempo passou, meu pai, com muita dificuldade, pagou um curso na, na rádio oficina na época que veio aqui em Sorocaba. Eu fiz esse, esse curso e o diploma chegou dois meses depois que meu pai tinha falecido. Meu pai faleceu em janeiro de 2004, dia 11 de janeiro. Lá por março chegou. Certificado de conclusão daquele curso. E eu comecei no rádio dia 10 de julho de 2004, num programa chamado Manhã Sertaneja. Era num sábado, 6 da manhã, eu abri a, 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 a programação da, da Rádio Nova Tropical, a Rádio Comunitária de Votorantim, e a primeira ouvinte que me ligou foi dona Yolanda de Araçoiaba da Serra eu falava que eu tava nervoso no ar, que é o meu primeiro dia, coisa que você não deve falar, né? Uhum. Mas eu falei, a, a senhora ligou, pediu a música, enfim, foi pra ficar tranquilo, aquela coisa toda, e eu guardei algumas coisas disso, desse tempo. Eu comecei dia 10 de jane, 10 de julho, dia 11 eu fiz de novo, também das 6 às 10 da manhã, tocando música sertaneja, porque eu queria estar no rádio, né? a intenção era trabalhar com esporte, mas eu queria estar no rádio e tinha que entrar de alguma forma e a forma que que me apareceu foi foi trabalhando com música sertaneja. Eu acho que a única a única tristeza que, que eu tenho comigo hoje for carregar pela minha vida inteira é que meu pai é o cara que eu só estou no rádio por conta dele, só comecei no rádio por conta dele. Ele não me ouviu no rádio especificamente. Acho que a única coisa que fica essa que isso vai me acompanhando tem jeito para o resto da vida você disse que quando você chegou é, à Rádio Cacique para conhecer o Paulo Silas, o Paulo pediu para você narrar um, um jogo, narrar um gol da seleção brasileira. E o seu pai acompanhou essa narração. Ele não te ouviu no rádio, mas ele te ouviu narrando um gol da seleção brasileira. Como é que foi isso para você? E você lembrando isso hoje, você fala que é, é, é bem legal quando você fala isso, que é um, um, uma memória afetiva, é um, foi um processo que você passou. É, obviamente, mas quando você lembra disso, como é que foi essa lembrança para você? E claro que eu vou pedir para você, se você lembrar ainda qual foi o gol da seleção brasileira que você narrou, para você narrar aqui pra gente. E até eu vou pedir pra produção ficar atento aí, porque o Gerson fala alto. <risos> <risos> na, óbvio que na, na, no dia, na época, enfim, foi tipo, nervosismo de estar tá falando ali, aquela coisa toda, mas é, a gente traz a, a memória. É depois, né? O, o depois que fica, fala, pô, caramba, eu não tinha me tocado nisso, né? O meu pai me acompanhou ali, tipo, falando no rádio, narrando no rádio, né? Um gol hipotético, eu não lembro como foi, né? Eu lembro que eu narrei o gol. Como foi, eu não lembro. Era a época da Copa do. Da... Copa América da Colômbia, acho que foi 2001, uma coisa assim. Faz muito tempo. E. Mas acho que foi, foi isso né e, e essa, essa fica essa alegria né? dele De ter visto isso mas eu não, na na hora não, não tinha me tocado nisso cara eu não tenho como não pedir para você narrar aí o gol da seleção como se estivesse tendo aquela imagem até porque a produção tá me pedindo aqui no ponto tá me falando aqui pede ele tem que narrar tem que lembrar como é que foi essa mensagem essa imagem do pai dele acompanhando também com Paulo Silas naquela época. Eu lembro de eu estar, o Paulo estava sentado, né, rádio AM, o operador, numa sala, o Paulo sentado naquela, naquela mesa, sozinho, né, com aquele monte de papel, nem né? espalhado, tinha as cartas, tinha o horóscopo, e eu sentado no microfone, meu pai, eu lembro do meu pai e minha mãe em pé atrás de mim, eles ficavam em pé atrás de mim, com certeza deviam estar com aquele orgulho gigante, né, e o gol. Caramba, ah, acho que na época era o Ronaldinho que jogava. Não vou lembrar. Vai ser é o Ronaldo, né? Acho que o, um dos maiores camisas novas que a gente já teve. Vamos lá. E desce mais uma vez o time da seleção brasileira pela ponta direita com o Cafu. Faz o cruzamento. O Ronaldinho dominou, clareou, pé direito bateu. É gol! Gol do Brasil! Obviamente não foi nem perto disso na época. Não né? muito moleque, mas fica aí pelo menos esse, esse registro. O registro de Gerson Júnior, então, é, é, fazendo a transmissão ou a narração, um teste ao vivo. E aí, neste meio tempo, você apresentou sucessos da nova Tropical. Porém, um tempo depois, três anos depois, você vai narrar o primeiro jogo, isso em 2007. Copinha de Votorantim. E você tem uma história com a Copa é, Votorantim de futebol infantil, hoje Copa Votorantim, enfim, já tivemos vários nomes, mas o importante é que o espetáculo sempre está lá e o Gerson está sempre lá, é, presente nesse espetáculo. Falo que a Copinha é a, a Torneio Sub-15 de Votorantim, muito famoso, né? Eu falo que é, que é meu xodó a Copinha, porque eu lembro que eu Cutucava o pessoal da rádio, falava, poxa, não precisava fazer transmissão esportiva, aquela coisa. Mas o pessoal fala: a gente não tem estrutura, né? Precisa vender. Venda lá! Eu falava, não, eu sou radialista, eu não sou vendedor. Né? Se fosse vendedor, eu estaria vendendo. Sempre aquele problema que todo radialista, com certeza, né, no interior, já teve. Vai vender, você tem janela. Eu falava, Caramba, eu não preciso... <laughs> eu sou construtor para ter janela, mas enfim. Daí a gente fez uma transmissão em 2007. O pessoal, não, vamos dar um jeito. A gente vai transmitir via internet, levar uns computadores, aquela coisa toda. Beleza. A gente fez aquele jogo. Era o jogo de estreia abertura da competição. Aliás, eu lembro que deu um, muitos problemas. Primeiro, porque, para variar, janeiro choveu demais, caiu a energia do estádio. Demo ah, o jogo atrasou mais ou menos uma hora e meia para começar. Aí tivemos a transmissão do jogo. Né? Era o meu primeiro jogo, estava narrando mesmo os, o jogo inteiro. Aí de um lado era Santos e Cruzeiro. Cruzeiro era o atual campeão. No elenco do Cruzeiro, tinha um cara o número 7, que chamou muita atenção, fez gol, inclusive, não, não, nesse jogo, fez, chegou a fazer dois gols. Que era o Dudu, hoje atacante do Palmeiras. E no Santos tinha, como técnico, Lima, grande companheiro do Pelé. E um camisa 11 que já chamava a atenção de todo mundo. Neymar. Menino Ney estava jogando. Então, olha né, que, que, que estreia a minha. Você ter de um lado Santos de Neymar e o Cruzeiro do Dudu. E foi engraçado porque eu fiz esse jogo para rádio, enfim. Era, não dava para você ver direito o campo, uma bagunça danada. Narrei gol que não foi, enfim. Bola na trave, eu narrei com gol. E depois eu tive que renarrar essa partida para a TV da cidade. TV Cidade, na época, tinha começado. O cara falou, não, viu? A gente gravou o jogo. A gente viu que você tava lá. Você não quer narrar para a gente? Você Tanto que eu tenho esse registro até hoje. Outro dia eu tava mexendo nos meus arquivos. Eu achei o DVD com essa transmissão. Foi 3 a 0 pro Cruzeiro. O Neymar jogou sozinho, coitado. Batia no chão quando tomava falta. Tanto que o Lima até sacou ele no intervalo do jogo. Falou, melhor tirar esse menino já, porque não vai dar muito certo. Mas foi esse primeiro jogo que eu narrei, tinha Neymar e Dudu em campo. Você conta, é, e a gente percebe aqui, com muito carinho, dessa, desse seu início. É, uma bagunça, assim, assado, mas você foi lá e fez o trabalho que precisava ser feito. Passou muito perrengue nesses seus, desde 2004 até hoje, 18 anos aí, pouco mais, pouco menos de rádio. Passou muito perrengue no rádio, Gerson? Ah, muito. Porque trabalhar com o esporte, primeiro que o esporte é já o, o patinho feio das emissoras de, de rádio. Por quê? O que, que dá atenção para a emissora? O que, que dá credibilidade para a emissora de, de rádio? O jornal. O que, que dá audiência? O ah, é um programa musical, o é um programa de entrevista. E o esporte? O esporte é problema. Primeiro, um bando de maluco. É, se você quer fazer uma equipe esportiva, você se você cobrir vira circo e se cercar vira auspício, só tem maluco. Então, para você fazer o, o, o futebol, o esporte como um todo, é, primeiro que só tem gente doida e tem que ir para externa, né? Você corre esses riscos de não dar certo. Na Nova Tropical, quando a gente começou eu era o responsável pela equipe de esportes. Tinha eu, a Rafaela Gonçalves, o Gustavo Gebali, que hoje é comentarista da Cruzeiro. Foi um cara que eu não lancei, mas eu convidei para estar junto, porque eu conhecia aqui, nos corredores da Uniso. Tinha a Isabela Reis, eram todos os alunos de jornalismo da Uniso, que a gente fazia. A gente não tinha uma, uma estrutura por trás, não tinha um cara, o um cara que monta equipamento, o um cara que, que contrata linha. Cara que dirige, não. Tinha lá um que fazia ó, a mesa de som pra gente, que Um não tinha compromisso certo. Eu lembro que tinha vezes, por exemplo, a gente foi fazer um São Bento Atlético Sorocaba, eu e. Era, não, era Votorati Atlético Sorocaba, no SIC. E a gente ia pedir linha. Um, um clássico, né? Um clássico. <laughs> Duas equipes que já nem existem mais que pedir linha. Daí o Gustavo pedia linha, por porque? porque ele tinha fax na empresa do pai dele. Então era assim. Gustavo, você pede linha? Peço. Tem a linha. Aí quem vai montar equipamento? O Gerson. Pegava, socava lá maletinha de transmissão, dois microfones, uma coisa toda, um fone, beleza. Aí ia negociar com a rádio. Viu quem que vai fazer a operação? Eu não tem operador para esse horário? Sábado? Noite? Não tem ninguém. Fui agora? O cara responsável pela rádio. Não, eu vou lá, eu abro a rádio, boto vocês no ar e vou embora. Quando tiver acabando o jogo, eu venho e tiro do ar. Caramba, mas e aí? Só tinha duas pessoas porque a gente não tinha microfone para estar em campo. Então era só a gente na cabine. Era eu e o Gustavo. A gente levou o jogo inteiro, sem vinheta, sem intervalo, sem nada pro ar. E detalhe, a gente fez o jogo da cabine da telefônica. Porque a gente não sabia que tinha que ligar no estádio e reservar a cabine. A gente pedia a linha só. E para achar a linha. E detalhe, a gente só via um vai, que está no ar. E a gente saiu tocando o jogo. E era assim no começo. Uma vez a gente foi para Franca, fazer Votorate Francana. Lá no José Lancha Filho. Primeiro que a gente já foi com o ônibus da torcida. Porque a gente não tinha estrutura. A cruzeiro foi de van. Pra você ter ideia, estruturado, enfim. A gente não tinha, a gente foi com a torcida. Chegou, a polícia não queria deixar a gente entrar. Não, a gente é da imprensa, mas um ônibus da torcida. Conseguimos entrar. Chega lá, a linha não consegue conectar com a caixinha. Daí o pessoal vem nos ajuda, porque lá tem muita, muitas rádios que fazem. Lá é muito forte. Eu transmiti o jogo pelo telefone. Conseguiu fechar? Foi por telefone, narrei o jogo pelo telefone. Aliás, tinha uma foto, preciso ver se eu encontro essa foto, eu narrando, segurando o telefone. Mesmo jeito, também chamava o giro de tempo, não sabia se estava indo para ar. Girando o tempo, placar! Cinco minutos, primeiro tempo aqui, zero a zero. Sei que somente, o Votorati perdeu aquele jogo. A gente voltou de cabeça inchada de lá. Teve vez em, uma vez em Itapira que a gente não conseguiu falar. Em Itapira eu já tive problema várias vezes. A gente não conseguia falar. Então, esses problemas de, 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 inter, de, de, de conexão foram diversos. Final da série a 3. Votorati e Grêmio Osasco. É, quando a gente pede a linha, que a gente fala, é um fiozinho que largo dentro da cabine na época. Eu consegui amarrar aquele fiozinho, porque não conectava na caixinha, no meu fone de ouvido, para conseguir ouvir. Uma gambiarra desgraçada para conseguir colocar o jogo no ar. Mas o jogo ia para o ar. Mas era coisa de, de, de gente que gosta, porque a gente não recebia nada, a gente gastava para trabalhar, mas estava em busca do sonho, né? Esse em busca do sonho e o seu sonho vem sendo realizado. Espero que assim, acredito assim, o seu sonho vem sendo realizado ao longo desses anos todos, né, Gerson? Porque você teve passagens aí e passagens importantes. É, citar uma das, das equipes que você trabalhou, foi a equipe Futebol Show, que comandada por Paulo Roberto Júnior. Houve o convite, você foi é, é, para fazer talvez um teste e tudo mais, mas houve um entreveiro também. Em dois ou três jogos a galera, opa, espera aí, esse menino pelo jeito não vai dar muito certo, vamos ter que... Como é que foi essa história? Eu falo que tem. A gente não consegue abrir porta sozinho. As pessoas abrem portas pra gente, a gente vai entrando. Né? Eu falo então, que, que é sempre assim, eu sempre agradeço essas pessoas que sempre me ajudaram. Né? Desde o começo lá atrás, de ter a primeira oportunidade na Rádio Nova Tropical, tinha o José Carlos Balotin, o Marcos Alves. Aliás, o Marcos Alves, se contar uma dessa, tava começando o programa da tarde, que era das duas às cinco. Eu abri o microfone, que era aquela mesa gigante, com os botões que giravam, Ia pra abrir o microfone era plaque, fazia um barulho desgraçado. A famosa tá, escala, né? É, plaque! Tanto que, dependendo do jeito que você apertava, o botão voava longe, né? Pula tinha, pirata. Tinha, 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 que ter, tinha que ter, tomar com certo cuidado com aquilo. E daí, eu lembro de eu abrir a programação. Olá, boa tarde, sou o Gerson Júnior. Me entra Marcos Alves, de camisa e de cueca, e para na minha frente, eu falando e assim segurando para não dar risada terminei fechei o microfone daí ele levanta a calça parabéns eu falei como parabéns não teste que a gente faz aqui e você passou foi pô mas de cueca ele falou agradece hein que comigo foi diferente eu falei como assim ele falou, não falo o nome da pessoa mas entrou sem cueca eu falei, ah deu aí não dá né pô aí dá, brincadeira né? foi assim meu começo e na, na nova tropical eu conheci a Rafaela Gonçalves pessoa super importante para mim, palmeirense fanática e que uma vez ela me falou, a gente tinha terminado, acabou as transmissões da Nova Tropical, porque o Voltorate, enfim, acabou. Ela falou: "viu, tô trabalhando na Federação Paulista, estão precisando de narrador, você não quer vir fazer um teste?" Eu falei: "Claro, né? Eu vou". Fiz jogos na Federação Paulista. Na Federação Paulista eu conheci o Xoxô, que tava prestando serviço para eles, para cuidar do som. E o Pixoxó, trabalhava aqui na Cruzeira FM, prestava serviço para Cacique. E o Pixoxó falou: viu, eu vou montar uma equipe de esportes. Você vai montar a equipe de esportes, você vai ser meu narrador. Eu falei: poxa, obrigado, né? Aí, no final de 2012, ele me ligou: falou, tá tudo certo, vai ser na Cacique. E vai ser com o pessoal que você já ouviu. Eu falei: poxa, que legal, né? Daí, cheguei numa reunião. Era Paulo Roberto Júnior. É, Luciano Rodrigues, Bruno Mendonça Érico Bueno, Luciano Leão Falei, caramba Bicho, era todo mundo que eu via na Cruzeiro Né Que Não tinha o Demetrios Garcia Que tava em Bauru, né Apresentando é, jornal lá Falei, que legal, né Bacana, show de bola Mas com nervosismo desgraçado, né porque é a mesma coisa de você montar a seleção brasileira e colocar como atacante o cara que você viu na esquina. Uhum. Peraí, tá faltando alguma coisa? Tem um, tão soprando no meu ouvido aqui que tá faltando um nome aí na história. Que você ouvia, mas ele quase é, é, não aparecia, né? Ficava na técnica. Vé, tinha o Juvenal. O JV, João Vitor. João Vitor, caramba. Não, tem tanta gente, é, cara. Tá bravo. Ah, aliás, é, sobre operador na Cacique. O João Vitor, tudo bem, mas tinha um outro operador, não vou citar o nome, obviamente. Que era assim: a gente narrava o jogo, e a cada cinco minutos tem aquele bip, né? Pra lembrar o narrador, eu precisava girar a equipe. Bip, Só que eu tava narrando o jogo com o meu cronômetro do lado, passou cinco minutos, nada. Sete chegou em dez minutos, nada. Falei, Pera aí, eu vou girar, né? Girando o tempo pra cá na cacique, e não vinha a vinheta. Continuava tocando o jogo. Aí uma hora eu passei pro comentarista, porque chama que, que falou: Xoxó, o que está acontecendo? Estamos fora do ar? Não, tá no ar, tá tudo certo aqui. Vou chamar de novo. Girando o tempo. Nada. De repente, me vem o Luciano Leão, com o velho juvenal. Ô, oh, desculpa aí que eu apertei o botão errado, não sei o quê. Acabou o jogo, fui saber. Falei, viu, o que estava acontecendo? Não, é que é o seguinte: na Cacique, não tinha garagem, o operador de som largava o carro na rua. E ele esquecia que tinha um jogo rolando. Então ele largava todo mundo falando e ia lá fora ver se o, se o carro estava lá. Só que ele amarrava um papo com alguém e largava o jogo rolando. Então, ficava o Paulinho lá dentro, o Luciano Leão, esperando alguém abrir o microfone. Só que não tinha ninguém ali. Imagina, é como se largar tipo um piloto automático. Acontecia isso, cara. É, não, esse operador. Eu vou, vou. Como você não citou, eu não vou citar o nome. Gente boa pra caramba, gente boníssima. Nome, né? Tem muitas, mas muitas histórias desse operador. É, é, são inúmeras, né? Inúmeras. É uma figuraça, uma figuraça. E, cara, depois que passa a gente dá a risada. Daí eu tava na cacique com essas feras todas. Fazia os jogos. Depois do terceiro jogo, eu senti o clima meio esquisito, meio estranho, né? Mas, né? Só tinha eu também, né? Vai eu até o final. Eu lembro que daí foi. A virada de chave foi num jogo em sertãozinho. Nesse jogo em sertãozinho, eu não lembro o que que aconteceu. Que o som tava chegando estranho. O estado tava lotado. Eu lembro que eu botei o fone. E eu narrei o jogo. Disparado. Eu não lembro tanto que na sequência, tipo, eu não pensava para narrar. Eu saí disparando. Depois que acabou aquele jogo chegou muitas mensagens. O pessoal fala, pô, você foi bem, isso aqui foi legal, o jogo, piriri, lá Acabou a temporada, aí o Paulinho, no encerramento da transmissão, falou dedicou a transmissão para mim. Que depois fora do ar ele contou. Ele falou, cara, depois do terceiro jogo, o consenso era, o Gerson não dá. Não dá pra você montar uma equipe daquela e ter um narrador tão inexperiente. Porque rádio é ritmo. Você tem que ter ritmo. É, é como, como se fosse um atleta. Você tem que estar jogando para você melhorar. Você tem que estar treinando para você melhorar. Eu fiquei muito tempo fazendo jogo em TV. O jogo de TV é totalmente diferente de um jogo de rádio. Você tem que conversar com a imagem, você não pode atropelar, você tem que ser devagar, você tem que ser um, algo mais, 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 digamos assim, mais cantado, mais, mais calmo. E o rádio não. O rádio você tem que falar onde a bola está, em qual setor do campo, dar informação. É muito corrido. É muita informação em pouco tempo. Principalmente em São Paulo, que o futebol é narrado desse jeito. Então, depois do terceiro quarto jogo, a ideia era me, era me limar. Mas o Paulinho foi um dos caras que me bancou até o final. E, pô, agradeço pra caramba. Porque aquela temporada de 2013, que foi o centenário do São Bento, que o São Bento subiu, foi muito importante. Pra isso. Eu lembro de várias histórias, por exemplo, também no jogo, nesse jogo contra o Sertãozinho, lá em Sertãozinho, acabou o jogo. Você tem o pós-jogo, que você ouve jogador, você ouve técnico. E tinha um, tem um cidadão chamado Luciano Leão, com seu velho juvenal, que esticava a transmissão até não querer mais. Porque no AM a gente tinha essa liberdade, não tinha, não era tão engessado, acabou o jogo. Deu 30 minutos para encerrar porque precisa entregar. Não, pós-jogo vai ser de uma hora, beleza? Só que você está em sertãozinho, você tem que ficar lá, né? Você não pode. Enfim, estava fazendo a transmissão, acabou tudo. Já estava na cabine. Eu e o Érico Bueno, que é o comentarista, e o Bruno Mendes, que é o repórter, na cabine. A Cruzeiro já tinha ido embora, que fazia um pós-jogo grande. Já tinha ido embora. Não é que estava desmontando, que já tinha ido embora. Não tinha mais nenhuma rádio de sertãozinho, só tinha a gente. Quer dizer, o estado inteiro apagado e só aquela cabine iluminada. Chegou o responsável pelo pelo, pelo estádio. Cruzou o braço, o Bruno Mendonça falou: Ô, velho Juvenal, tem como agilizar? Porque tem um cara que tá muito bravo. Eu bravo! Vocês nunca me viram bravo, vocês têm cinco minutos para encerrar. E o velho Juvenal fez a gente cantar ainda. A gente começou a cantar, todo mundo, né, né, cantando com aquele medo de apanhar do cara. O cara tava tá muito bravo, velho. Tanto que a, eu nunca guardei tanto, o equipamento tão rápido na minha vida. Tanto que o Pichochó depois deve ter aberto as cases e visto aquilo tudo enrolado, empassou caro, porque a gente pegava, enrolava e vá dentro. E ele, que é todo organizado, porque né? Porque a gente queria ir embora, porque, meu, <laughs> o cara tava. Tanto que eu lembro dele fechar o portão e. E nunca mais voltem aqui, xingando a gente. Saiu daquele jeito do estádio. Coisas de, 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 de Luciano Lemos. Um grande abraço, Luciano Lemos. Ô, Gerson, nessa tua. É, é, são boas, grandes histórias que, que tem para contar. E você tem uma paixão pelo São Bento também. E a gente sabe. O Gerson é um dos poucos narradores que eu conheço que não, realmente não abre o time. Se tem um time de coração, um time da capital, não gosto de chamar de time grande, isso eu acho menos preso a todas as outras equipes, mas se tem uma, uma equipe da capital, o Gerson é o único narrador que eu conheço que eu não sei que time, se ele tem, não sei que time ele torce, ele não abre, mas eu sei que time torce, que é o São Bento, que é um, uma das paixões, talvez, pelo seu Gerson ter apresentado o São Bento. E numa dessas histórias, é, estávamos juntos. Você estava em Santo André, eu acho, e eu estava, eu estava como operador. Não fui eu quem não abriu o microfone naquela outra ocasião na Cacique, <laughs> diga-se de passagem. Eu trabalhava numa outra emissora. Estávamos é, fazendo a transmissão. Foi o jogo do acesso do São Bento. Eu, se não me engano, foi contra o Santo André. Foi o gol com aquele gol do Marquinhos. É, o Marquinhos fez dois gols. Ele fez contra o Santo André, fez contra o Catando vence. O jogo do acesso foi contra o catanduva mas o que manteve o sonho do acesso foi contra o Santo André. Santo André lá em Santo André, Santo aquele André. gol da provocação do goleiro Saulo, que fez uma provocação com Marquinhos e tudo mais. Eu estava dentro da, do estúdio com o Paulo Roberto Júnior e eu vi o quanto Paulinho se se, se emocionou com, a beira, tava com aquele gol e tudo mais. E aí, é, você lançou teve um, um momento ali que você lançou um verso uma, uma história um, um caos. Num, até hoje eu não consegui definir mas quando eu me lembro de acesso do São Bento me vem muito à memória esta sua fala o que, que aconteceu naquele momento daquele gol do término da partida o que, que aconteceu qual foi a transformação que aconteceu no Gerson Júnior de antes para aquele Nelson, Gerson Júnior a partir dali? A minha relação com o São Bento, acho que ela começa depois de eu narrar os Jogos do Atlético. Porque foi assim: eu passei pela Rádio Super, e na Rádio Super a gente cobria os dois times, o São Bento estava numa pindaíba desgraçada, se afundado na Série 3, não conseguia sair. E o Atlético estava subindo. Tanto que eu fiz o jogo do acesso do, do Atlético contra a União Barbarense. E muita gente, eu lembro que na época eu falava, ah, já era só atleticano. Bom, o time estava bem, né? Contrário do São Bento. A chave virou também no jogo contra o São Bento, e Sertãozinho, mas aqui em Sorocaba, que foi um 3 a 3 que o São Bento é, saiu atrás. O São Bento estava tá perdendo por 2 a 0 no primeiro tempo. O São Bento precisava pelo menos empatar aquele jogo para subir. 2013. O São Bento saiu por 2x0. Aí teve um gol contra a favor do São Bento, 2x1. No finalzinho do primeiro tempo, o goleiro Enal bateu um tiro de meta errado, ele escorregou. O Pedrão, atacante, perdeu um gol inacreditável. Tanto que eu lembro do Edson Vira sair correndo pra pegar o Enal pelos colarinhos, né? pela bobagem que ele fez. E o São Bento, nesse jogo, os caras tava lotados. Tinha uns 8 mil pessoas. Os 45 do segundo tempo, o Marcos Vinícius fez um gol. Cruzamento do Veloso, ele desvia de cabeça, a bola entra, foi o gol do acesso do São Bento. E eu lembro de ver, ao meu lado tava o Abelha e o Érico Bueno. Eu olhava o Érico cabeça baixa, depois que saiu o gol né, do acesso, e o Abelha chorando. Eu olhava na minha frente, eu vezes as irmãs Ramalho chorando, é, as pessoas se abraçando. Ai, foi naquele momento que eu, eu falei: caramba, não é normal. É. Torcer para o São Bento não é algo normal... Foi ali que eu comecei a... Digamos assim... Torcer pelo São, mais para o São Bento... Tanto que na saída do estádio... A Daniela e minha esposa estava grávida. A gente não sabia se seria menino ou menina... Estava sendo tarde já do estádio... O torcedor já tinha ido embora... O pessoal... Eu lembro de um, de um menino... Vendendo uma camisetinha... E um vestidinho do São Bento... Falei... Quanto que é? Ele falou... Ah... Já estou no final mesmo... Faço 10 reais cada um... Falei... Me vê os dois... Porque eu não sei... Se vai ser menino ou menina... Me vê os dois. Tanto que eu tenho uma foto do Francisco, ele tem que tá estar com o shortinho e a camisetinha do São Bento. Obrigado, papai, por me fazer São Bentista. Ali, eu comecei a entender o que era o São Bento. E em 2014, quando o São Bento estava na Série 2, o São Bento veio uma campanha espetacular na primeira parte. No finalzinho, o time do São Bento começou a cair de produção. E foi realmente um negócio meio difícil. Contra o Santo André, a gente tava, tava eu, Bruno Mendonça, Alex da Mata e o Érico Bueno em Santo André. Em Sorocaba tava você, o Paulo Roberto e o Abelha. O jogo foi transmitido por rádio e por TV, na época pela Rede TV. 45 do segundo tempo, 0 a 0. Tipo, se o somente empatasse aquele jogo, e dia todas as chances de continuar sonhando com o acesso, porque teria mais um jogo em casa e depois o um jogo fora. Era por pontos corridos na época. E o São Bento e a bola sobrou. O zagueiro do Santo André foi chutar, a bola pegou no, na costa do, do volante Ramalho e sobrou o Marquinho. O Marquinho deu uma chapuletada na bola, que é aquela ou eu mando no gol ou eu mando para fora do estádio. Ele mandou pro gol. Ele fez o gol, tirou a camisa, foi para a torcida. E a gente, eu falei para o São Bento: é, nada para o São Bento é fácil. Uma coisa Exatamente assim. isso que eu ia te pedir. Você lembra do que você falou? Como é que você falou? Porque é, é, percebeu-se muita emoção naquele momento? Foi, foi algo assim: que, que, eu, que eu disse que, que parece que nada para o Bento seria fácil, porque relembrando do ano anterior. Também um gol aos 45, de um cara improvável, que fez o gol. E o Marquinhos eu chamei ele de talismã. Porque ele entrou no decorrer do jogo e fez o gol. Então, tipo, parece que eu falei, poxa, tem que ser tão sofrido, né? Nada pro São Bento é fácil, é impressionante. E saiu aquele gol. Aí teve em Catanduva, foi daí o último jogo, que o São Bento fez 1x0 logo no começo. A gente até achou estranho, falou: peraí, né? Eu falei, será que vai ser com emoção? Cinco minutos, 1 a 0 São Bento. E era um time comandado pelo Paulo Roberto Santos Robert na época, Santos, né? né? Peraí, já. Aí no segundo tempo o Marquinho mais uma vez faz um gol de cabeça. O cara tem um metro e meio faz um gol de cabeça. Ser o gol do acesso. E eu lembro daí o Luciano Leão me mandou uma mensagem Ele falou: "Cara, tá com 42 no segundo tempo, não narra mais o jogo, fala da importância do São Bento". E eu comecei a falar tudo que o São Bento tinha sofrido nos últimos tempos, enfim, e tanto que saiu um gol do Vence ainda. Muita gente se esquece. Foi 2 a 1 um aquele jogo. São Gorocatanduvense. É Goran mas já não importa. P pelo sofrimento que o somento tinha passado, né? E o somento conquista o acesso naquele momento. Lá em Catanduva. Tanto que tem, o Alex contou a história né, do, do hotel em Catanduva. Teve mais, viu? Porque depois que ele. Ele contou que em Catanduva teve o pó de mico, né? O, a, o pozinho da Costina. Não, não, isso foi em Oeste. Oeste, foi. em David. Em Catanduva foi o hotel. Porque foi assim. Antes a gente passa pro próximo. A gente foi, todo mundo de Sorocaba viajou, a imprensa falada, escrita, televisada e desavisada. Foi todo mundo para lá. Aí todo mundo do lado do hotel foi lá tomar aquele, aquele gorozinho. Só que eu não bebo. Eu não bebo. Eu tomei um suco de laranja. E cara, tava mais duro que não tinha dinheiro. Eu comprei um. Suco de laranja só, mais nada. Pra durar a noite toda. Pra durar a noite toda e tomando um, um golinho. Aí tava já no finalzinho, falei, gente, jogo amanhã 10 da manhã. Pra gente chegar, pra, pra botar a transmissão no ar às 9h30, a gente precisa estar no estádio umas 7h30. Precisamos ir embora. Vamos embora. Vamos. Ah, vamos ficar mais um pouquinho? Vamos, vamos. De repente o pessoal do Cruzeiro sumiu. O narrador do Cruzeiro era o Fausto Favara. Foi embora. Tava o Fausto, o Mauro. Caio e o operador de som. Sumiram eles. Nossa, já foram? Vamos ficar aqui, todo mundo lá bebendo. Tanto que veio o dirigente do Salmento e falou: quanto ficou essa parada aí? Daí veio a manhãzinha e falou: Ah, ficou tanto. Ele tirou o dinheiro e pá, apagou a gente. Aê, obrigado! Não sei o Você quê. salvou o suco de laranja. Salvou! Eu pensei que raiva, eu poderia ter tomado mais uns oito suco de laranja. Mas daí a gente pensou: falou, caramba, pensa na situação. E se o São Bento não sobe? Como que a gente vai criticar o pessoal, o cara bancando a nossa conta? Mas enfim. Aí voltamos. Três bêbados e eu com um suco de laranja na cabeça, só. Aí a gente começou. Alex, duvido que você deu uma bicuda na porta dos caras. Ah, duvida? Duvido. Ah, ele contou. Daí estava eu e o Erico Bueno num quarto, o Luciano Rodrigues e o Alex na outra. Todo mundo meio na porta, veio, mas ele veio com tudo e deu uma borduada. E todo mundo entrou no quarto, fechou. Só escutar a porta. Fechou. Só isso não tem graça. Daí ficou eu e Erico Bueno, pegava o telefone, ligava no quarto dos caras. Olha que tem. Desligava e dando risada. Dava mais cinco minutos. Alô! Bah, desligava. Mas a gente ficou fazendo isso, acho que até umas duas da manhã. Caraca. No quarto do pessoal. A quinta série passou ali e estacionou, não, né? Total. Total. Eu sei que no domingo, chegou no estádio, os caras. Pela puta, hotel ruim! Por quê? Ah, mano, primeiro um cara chutou, acho que chutou a porta, não sei o que aconteceu. Depois ficava ligando de cinco em cinco minutos no nosso quarto. Caramba, não, nossa, que hotel horroroso. Vou mandar o pessoal para nunca mais a gente ficar num hotel desse, né? É, gente. Não sei se ficaram sabendo. Pô, né? Enfim, agora estão sabendo. É, vão saber Já agora. Já passou, né, pô? 2014, <laughs> foi em muito... 2014. Olha, que você pode encontrar com, esse, com esses companheiros ainda nos hotéis por aí, porque Sim. você ainda continua trabalhando com esporte, com narração esportiva e viajando o Brasil, né, gente? É, mas graças a Deus, sem que isso a é gente. Gente de rádio é tudo maluco. Mas, enfim. Foi isso. Aí, essa história de, de, de São Bento, de falar, de, de inspirar. Veio dessa, né, do, do, do Leão falar, pô, para de narrar o jogo, fala do, do que tá tava rolando. Que me lembra muito, mais uma vez, o meu pai. Porque o meu pai falava, é, que ele guardava isso na memória, tanto que eu realizei o sonho dele, falou que eu realizei o sonho dele. Em 77, meu pai era corintiano fanático. Em 77, ele tava na Votorantim, jantando, quando tava rolando a final do Campeonato Paulista que sai o gol do Basílio. Ele falou, cara, foi uma explosão. Todo mundo no refeitório. tirou o Corinthians da fila. Tirou o Corinthians da fila de, de, de 54. Tanto que sai o gol, o Osmar Santos para de narrar o jogo. Ele começa a falar do, que, do sofrimento do corintiano aquele 20 e tantos anos. Né? Tanto que, pela rádio, já na Ipanema, eu fui fazer um jogo na Arena Corinthians, era São Bento e Corinthians. Eu entrei na cabine assim, montei minhas coisas. olhei do lado, vi um cara passando, sentando. Falei: Pera, é o Basílio? Cara, é o Basílio. E eu conheci o narrador, o Hugo Botelho, meu amigo. Todo, Eu sou muito tímido. Hugo, será que o Basílio tinha foto comigo? Foi, Claro, vem cá, eu tiro a foto de você. O Basílio, não sei o que contou. Contei a história do meu pai. Ele ficou, Pô, parabéns, não sei o que. Tirei uma foto com o Basílio. Foi, Pô, eu. Por conta do rádio, realizei o sonho do meu pai, que foi conhecer o Basílio. Né? Fiquei tão, tão feliz com aquilo. E eu guardei essas coisas de falar do São Bento. Tanto que eu lembro que eu fiquei muito feliz que foi num dos acessos do São Bento, também no acesso do São Bento, acho que foi da, da série D para a série C, eu fiz uma analogia do Santo Bento com o São Bento. A história de, de Santo Bento também é uma história meio sofrida, que é um cara, era um cara muito inteligente, mas foi colocado de lado, ele ficou um tempo isolado. E eu fiz essa analogia entre São Bento e Santo Bento. Tanto que o Deda, Deda Benetti, no jornal da, da Ipanema, ele citou isso num jornal. Poxa, aquilo. Me, me, eu fiquei tão, tão feliz com aquilo, né? De, de alguém lembrar disso e falar da importância. E depois eu comecei a fazer isso mais. Mais vezes, em momentos importantes do São Bento. Teve uma vez que eu fiz, é, também nessa série D, no finalzinho do jogo já, eu comecei a contar, é, a lembrar nomes de pessoas que foram importantes do São Bento desde a fundação. Das pessoas que, foram, que fundaram São Bento, passando por dirigentes, jogadores históricos, torcida e imprensa você a falar de todo mundo. E aquilo também repercutiu muito, muito bem. Essas repercussões no rádio elas sempre foram bem importantes, é, como você disse, e lembradas e tudo mais. E aí, é, obviamente, vão te abrindo portas. Como você é, disse, é, você não esquece das pessoas que abriram as portas para você. E uma dessas pessoas foi, foi Walter Calles. que durante esse processo todo, aí o, o esporte sai. Da, da, da Rádio Panema, a Rádio Panema deixa de transmitir o esporte durante um tempo e você continua na Rádio Panema com o Walter Kallis, trabalhando com o Breakfast. Mas aí, uma outra visão, uma outra pegada, que aí era a pegada mais do entretenimento e da entrevista. Como é que foi essa, aí sim, mais uma virada de chave na sua carreira, Gerson? Porque foi assim, na, na Ipanema a gente fez os campeonatos, chegou uma hora que, né, enfim. Não era mais interessante para a direção da emissora. Era duro, não. Né? O responsável pela emissora chega a falar que não, não, não gostava de futebol. É, joga mais jogar contra o que isso, mas enfim. A opção dele, né? obviamente. E a Ipanema foi uma realização de um sonho. Porque eu lembro dessas memórias afetivas. Meu tio tinha um Fusca caramelo. Que na lateral dele tinha aquele, aquele adesivo que era desse tamanho, né? Que era preto e amarelo. Espetacular, né? Tanto que eu lembro que quando roubaram o carro dele, eu ficava triste por causa do, do, do adesivo. Do adesivo. Falei, caramba, Ipanema, tão escrito, aquele negócio bonito, assim. Eu ficava com aquilo na cabeça e falei poxa, que, que, que tristeza, né? Roubaram o carro do meu tio, que tinha um adesivo. Eu realizei o sonho de trabalhar na Ipanema, né? Antes do. do e realizei o sonho, por exemplo, de, de ser. Posso dizer amigo do Hercolim. Do né? Tanto que, graças ao São Bento, uma dessas coisas antes, com o futebol ainda rolando, quando o São Bento subiu da Série C para a Série B, me veio um negócio na cabeça. Por exemplo, se o São Bento fosse uma pessoa, o que, que ele teria para contar depois de 100 anos? O São Bento já era time centenário. Aí eu escrevi, eu falo que foi o texto que eu mais gostei de escrever. Comecei a escrever um texto como se o Santo Bento estivesse falando. Desde a sua fundação, dos momentos felizes, das tristezas, da torcida que reergueu até chegar a Série B do Campeonato Brasileiro, que foi o momento acho que o melhor momento do São Bento na história. E eu falei: quem pode dar voz ao São Bento? José Roberto Arcolin. Vercolim. Você pode fazer favor para mim? Oh, claro, com toda certeza. Cara, eu queria fazer isso, isso e isso. E eu queria que você fosse o meu São Bento. Foi claro. Ele gravou aquilo de primeira, obviamente. Pedro Esmeraldo fez a edição com aquele fundo, aquela coisa toda. Tanto que eu tenho essa, essa gravação até hoje. É, falo que foi o texto mais bonito que eu já escrevi. E foi a e a voz mais bonita que tinha para esse texto. É. E depois que o futebol acabou, né, os, a gente gosta tanto de rádio que a gente quer estar tá nele de algum jeito. O Walter tinha saído a Isabela, a Isabela foi trabalhar em São Paulo. Eu tenho muita vergonha de pedir. de Eu mandei um. E aí, Walter? Beleza? Cara, pô, se precisar de alguém aí, falou: Ah, dá um pulo aqui. Vem um dia para bater um papo. Eu fui um dia com um convidado. Pô, foi legal. Você pode vir aqui amanhã? Posso. Fui mais um dia. Foi o terceiro. Ele falou, viu, você não quer fazer parte? Eu falei, poxa, posso? Claro. E, cara, foi muito legal, porque é, você vai para uma outra veia. Né? Eu gosto muito dessa parte da risada, de bater papo, de interagir uhum. com o ouvinte. E foi um período muito bacana, porque eu fiz algo totalmente diferente daquilo que eu já tinha feito. Eu falo que no rádio a única coisa que eu não consegui realizar foi trabalhar num jornal. Um jornal de rádio, mas o resto eu fiz tudo, inclusive a, o breakfast cara, é, trabalhar também ao lado de pessoas tão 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 importantes, você, a Renata, a Bruna e o Walter, que para mim é um cara assim espetacular, é um mais um que abriu porta, eu devo bastante. Aí, Gerson, passa todo esse período e o mercado de rádio começa a ficar um pouco, se afunilar cada vez mais. O mercado de rádio, é, é, da, da porta, das duas portas, né? tem uma porta que é bem larga e uma porta que é bem estreita. A do rádio sempre é a mais estreita, a mais complicada, aquela que você tem que batalhar e tudo mais. E uh, a, essa porta do rádio começa a se afunilar cada vez mais. Mas aí chega uma outra, uma nova opção, que são os streamings, né? Que são. Não digo que foi uma descoberta nesta época, mas era uma coisa que estava nascendo, que estava crescendo muito. E chega é, em Sorocaba a montagem de uma certa rádio 365, qual você fez parte, qual você foi narrador. E pode-se dizer que você foi um desbravador é, deste meio, pelo menos naquele momento. E de lá para cá você nunca mais saiu da internet. É um cara que hoje está transmitindo, transmite o, a, a, o NBB também pela internet, o Campeonato Brasileiro também pela internet e tudo mais. Como é que foi essa mudança? Mudou, muda tudo, né, Gerson? A internet veio muito rápido, né? Eu falo que, poxa, eu fui um dos primeiros a transmitir alguma coisa na internet, porque lá em 2010. Eu fiz jogo pela Federação Paulista de Futebol que eles estavam começando, engatinhando ainda com essa questão de internet. Tanto que a estrutura era absurda para botar um jogo de, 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 de futebol na internet. Fiz lá muitos jogos, Copa São Paulo, fiz campeonato, campeonato feminino. Os campeonatos de base da, da Federação e os campeonatos menores de acesso a gente fez bastante naquela época. E a, a 365, aliás, é outro que a gente... Que agradece, que é o, o P que é o cara. O que ele não tem de tamanho, ele tem de, de, de cabeça, porque é impressionante. E eu, ele me convidou numa época que foi assim: eu tinha feito. Eu fiz uma cirurgia, né? fiz uma cirurgia bariátrica. E não foi uma cirurgia simples, eu tive vários problemas. Tanto que eu demorei para voltar, eu fiquei mais de três meses afastado. E é aquilo, quando você é frila, se você trabalha, você tem salário, se você não trabalha, você não tem salário. Esses três meses eu não pude trabalhar por conta de saúde. Aí o pessoal falou, viu, tô precisando de narrador, você tá bem? Depois de três meses, eu falei, tô! Quer vir narrar? Claro, eu fui narrar. Tanto que meu primeiro jogo, depois de voltar, foi na 365. Eu ainda sem fôlego, né, tentando me, me adaptar ainda nessa nova realidade. Mas foi, a minha volta para o trabalho foi na 365, que era um, uma visão bacana, porque agora está tudo na internet. O rádio, o, o dial, ele, ele tem um, um, um tamanho que não aumenta. A internet ela tem inúmeras possibilidades. Mas foi realmente, foi, foi, foi bem, bem importante também para essa minha volta. E formou muita gente, muita gente boa passou por lá. Né? É, exatamente. É, Gerson, é, quero que você fale um pouquinho rapidamente desta. Sua chegada também ao NBB é um cara que durante muito tempo tem sido aí uma das principais vozes da do NBB é, aqui principalmente é, aqui no estado de São Paulo, enfim. É, e quero que você fale também da mudança do rádio, né? Desta, o, o rádio mudou muito, né? Essa a, a... Invasão da internet, de pessoas do meio-internet vindo para o rádio. Mudou muito o rádio desde que você começou para cá? Você é jovem, começou, é, tem 18 anos de, de, de carreira. Esses 18 anos viu muitas mudanças no rádio? A gente vê. Eu falo que a, o rádio ele não ele não revolucionou, ele se adaptou. E como nós, seres humanos, a gente se adapta sempre para continuar existindo. Acho que o rádio é isso. Ele continua e vai seguir se adaptando. Eu vejo com muita tristeza que, às vezes, a gente está se preocupando muito com o rádio com a imagem e não com o rádio apenas falado. Quando você se preocupa muito com imagem, você despreza aquela pessoa que está no trânsito, que está fazendo outra coisa em casa. E o rádio não. O rádio foi sempre esse companheiro. Como eu falei, eu lembro lá atrás, a minha mãe fazendo as coisas da casa, limpando, eu brincando com alguma coisinha, e o rádio tá lá no cantinho ligado com aquela pessoa conversando com a gente. Né? Paulo Silas lendo a carta, quase lá cantando, o São Tomás Martins falando das músicas, o Décio Clementino falando da pessoa que vai subir de costas à do Matarazzo. E o rádio hoje tá muito imagem. Então eu vejo isso com uma, uma certa tristeza, um saudosismo que fica. Porque. É que ele, todo mundo fala, o rádio não vai morrer. Não vai morrer. Mas vai sempre se adaptar para continuar existindo. E isso muito tem culpa das pessoas que hoje comandam o rádio. O rádio hoje não presta mais serviço. Né? Prestação de serviço. O que é prestação de serviço? Você ouvir o ouvinte. Né? Você ir atrás do que está acontecendo. Buscar por melhorias. O rádio hoje não faz isso. Desde a época que eu comecei até agora, o rádio passou por essa transformação, né? O rádio foi para a internet. O rádio está muito visual, né? Não é que não tem mais aquele, aquela expectativa de saber, para caramba, quem, como é o Douglas Vale, ele é grande, alto, baixo, gordo? Como que é o Gersão? O Gersão aí já assusta, né? Porque já era gordo, ficou um pouquinho mais magrinho, O cabelo foi caindo, né? O bigode aumentando. E é, essas transformações sempre vão existir. E eu acho que a gente não pode perder. Aquela. O nosso sonho de criança Que é de conversar com o ouvinte. Fazer o ouvinte ser bem acolhido e que o ouvinte seja como se fosse o nosso amigo. né Porque é tão legal quando o ouvinte vem conversar com a gente, por mais que a gente não o conheça. Poxa, Douglas, aquilo que você falou, poxa Gerson, aquele gol que você narrou. Muita gente vem falar comigo até hoje. Eu sei quando é gol de São Bento. Por quê? Porque do jeito que você narra. Eu, poxa, eu fico tão feliz, né? Porque tá no rádio, no, no, no carro. Sai o gol, o pessoal já sabe se o gol é de São Bento ou não. Precisa terminar o grito de gol. Né? para saber. É gol de São Bento. É isso que dá. Essa, essa felicidade. E eu fico muito feliz de ter trabalhado com tanta gente boa. E ter sido feliz no rádio. Porque a gente já brincou, já riu tanto. Cara, eu já mandei um chupa no ar. Porque aquilo era. Narrador, torcedor, incorporado, porque quando o Rodrigo Viana pegou um pênalti, que não foi, o que um torcedor gritaria naquela hora? Chupa! E eu gritei aquilo com tanto ódio na casa do adversário que depois que eu vi que a assessora de imprensa estava do meu lado. Cara, como, como que a gente ia fazer isso? Da gente tirar sarro em Ribeirão Preto. De um cara embaixo de um jogo de 11 da manhã, no verão brasileiro, 40 e tantos graus, o cara vestido de Pantera, devia estar tá suando horrores. eu ter falado no ar que o cara devia estar tá suando mais que alguma outra coisa que quase caiu a transmissão de, de Luciano Leão imitar um cara de rádio do Sorocaba, do jeito que ele falava, a gente se. A gente morre de rir. É isso que fica, cara. É isso que a gente fala. Que legal, né? eu estar tá fazendo parte disso, né? ser feliz no rádio, acho que é isso, porque o rádio tem que transmitir felicidade para o ouvinte ser feliz para quem está trabalhando também, porque senão a gente vai acabar perdendo uma coisa ou outra, isso né? vai se perdendo no, no meio do caminho. A gente está já estourando o tempo, mas essa história de que você né, mandar um chupa dentro da casa do adversário, já aconteceu de um torcedor estar tá embaixo da cabine de repente, muitas pessoas não vão entender o que eu estou falando, que estão assistindo esse vídeo, não vão entender o que eu estou falando, mas é só ir numa, num estádio de futebol, vai entender que a cabine é aberta. A cabine ela tem um vidro, que o vidro fica aberto, e a arquibancada está logo abaixo ali do narrador. É, salvo algumas arenas que, que não acontecem, novas arenas, não acontece mais isso. Mas muitas delas, inclusive, a equipe senta no meio da torcida. Já aconteceu de em algum momento, seja aqui no São Bento, é, no, no SIC, seja em outro estádio, o torcedor virar para você e falar: Pô, você tá louco, lá, o narrador, você quer me derrubar, narrador, ou te ameaçar, ou querer te, te xingar? Teve duas vezes. Uma foi em Votoporanga, no um sábado de carnaval, a gente estava lá. E o que acontece? Quando a gente tem um repórter, o repórter da nossa rádio ele fica geralmente no ataque da equipe. Né? Da, da, do São Bento, no ataque do São Bento, o Bruno Mendonça estava como repórter. Tava no ataque do São Bento, as rádios de Votoporanga tinham umas três com pessoal no ataque do time deles. Óbvio, uma bola na área, um cruzamento aconteceu. Um pênalti, o jogador do São Bento teve a camisa puxada, só que não foi aquele escandaloso. Não teve a camisa puxada, foi estilo Júnior Baiano na Copa de 98. Todo mundo falou que não foi pênalti. De repente apareceu uma câmera de trás mostrando que ele tinha esticado a camisa do norueguês e cometeu o pênalti. Aconteceu mais ou menos isso. Aí eu narrei: pênalti para o São Bento, pênalti bem marcado para o São Bento. Ninguém me tira da cabeça que o pessoal das rádios de votuporanga falou: lá, lá, os malucos do Sorocaba estão falando que foi pênalti. Um absurdo que tenha acontecido isso. Eu não me toquei. A hora que saiu o gol, meti o gol lá em cima. gol do São Bento! A hora que eu olho para baixo, umas 20, 30 pessoas vindo na nossa cabine e na cabine da Cruzeiro, xingando a gente de uns. Eu aprendi, ali eu aprendi com seis palavrões novos. Xingando a gente de tudo quanto era nome. Um veinho com um radinho de pilha na mão. Você não seu o quê, me xingando, me ameaçando. E eu acho que eu esqueci que eu ia ser pai naquele ano e fechei o microfone. senhor bote no seu lugar e comecei a xingar a torcida. No primeiro tempo, aí policial militar veio. Vieram uns três policiais ficar na frente da nossa cabine, né? da nossa e da Cruzeiro. Acabou o jogo, não tem lugar pro técnico falar, tem que ser dentro de campo. O Edson Vieira dando entrevista e aquela chuva de cus parada em cima dele e falando. A gente olhando, a torcida saindo meio brava e em frente, frente de, de estádio. Sempre tem bar eu olhava da cabine, assim, para trás, tinha um barzinho lotado de torcedor do voto poranga, do voto poranguense. Aí eu falei, ah, mas a polícia tá aqui, né? Cadê a polícia? Meteu o pé, cara, acabou o jogo, eles foram embora. Eu falei, mano, dá enrolada, né? A gente ficou lá, aí ao contrário de sertão, a gente nunca demorou tanto pra guardar equipamento. Nossa, mas a gente fez hora e rolava lá, guardando tudo certinho. A gente saiu, botamos coisa no carro e Vamos embora. Aí em 2018, a gente foi a única emissora do interior de São Paulo que fez a final do Campeonato Paulista, que foi uhum. o do Paulistinha. Tanto que quem tirou essa frase do Maurício Gagliotti, presidente do, do Palmeiras, foi o Luiz Carlos Quartarolo, uhum. que era o nosso repórter. Cara, ele trabalhou com o Quartarolo. Véio. E nesse jogo, foi aquele do pênalti, que o, o árbitro marcou para Palmeiras e de repente ele anulou. Mas não tinha VAR na época. Foi muito esquisito. Sei que Corinthians foi campeão dentro do Allianz Parque, nos pênaltis. Aí, na premiação, tá muito bonito, cara. Eu tinha filmado a entrada das equipes, a festa da torcida, e eu fui filmar a premiação. Eu botei meu, micro, meu telefone assim, e do meu lado ficou o pessoal da TV Corinthians. Tanto que saiu o gol do Corinthians, os caras vibraram quando foi campeão. A hora que tava a premiação, eu lá, né? Filmando. Você falou: Nossa, que bonito, né? Vou guardar de recordação, vai saber quando que eu vou voltar pra fazer um final do Paulistão. Só ouvi um. Gordinho, filha da mãe, tá filmando o quê? Seu desgraçado! Do jeito que eu fiz dei três passos para trás, abaixei, sentei, mas não botei a cabeça para fora. Acabou o jogo. O quartarolo fazia participações do programa do Neto na Band. E já tava rolando na internet um vídeo do neto, no meio da estrada, mostrando a bunda num vídeo, tirando o salco, antes tinha sido campeão em cima do Palmeiras, no estádio do Palmeiras. Ah, a gente botou o quartarolo atrás e meio que escondeu ele, né? seus se os caras cara reconhecerem que ele tá perdido, né? Mano, voou latinho, os caras jogando latinha no outro lado da rua, a, pegava, dava um gole na cerveja e jogava, pra lá ter peso, né? Pra tentar chegar na gente. E a gente mandando desesperado pro cara do transporte, ô cidadão, cadê o carro, bicho? Eu tô tentando chegar, não tô conseguindo. A gente ficou acho que mais de uma hora na frente do Allianz Parque, eu tinha certeza que ali ia dar ruim. Eu falei, eu estou mandando mensagem para minha esposa, eu te amo muito, cuida bem do Francisco, porque não sei o que, que vai acontecer. Mas, cara, a gente passa muito disso. né? E, e em Osasco, eu não tinha me tocado, porque o nível de tensão naquele jogo era tão grande que se o São perdesse, ele ia para a lanterna no campeonato. Se o São ganhasse, ele saía da zona do rebaixamento. Foi nesse jogo que eu quase mandei o Ricardo Bueno... a para aquele lugar, porque ele errou o elástico. No lance seguinte ele fez o gol e eu falei Ricardo Bueno, eu te amo. O torcedor, claro, virou uhum. piada depois, né? Ricardo Bueno, eu te amo! E depois saiu o pênalti do Chupa. Bateu, defendeu, Chupa! E gritava. Depois que eu vi a assessora tava do meu lado. Mas lá a torcida ficava longe. Não uhum. sofri com a torcida, mas... O único medo que eu tive na volta era se o dono da rádio falava, viu? Olá, senhor Gerson, tudo bem? Por favor passar a acertar as contas, né? <laughs> ganhar um presente. Gerson, nosso tempo estourou. Você não tem ideia, mas eu queria que você falasse para gente o que você espera, o que o Gerson Júnior espera para os próximos 100 anos do rádio. Que o rádio volte, não na sua totalidade, porque isso é impossível, mas volte a ser o que era de uns anos atrás. Que seja mais prestado de serviço, que seja mais Conversado, acho que a gente tá tanto preso na tecnologia nova, né? a gente não precisa ficar só lendo mensagem do WhatsApp, rodando música. O WhatsApp a gente tem no celular, a música a gente tem no celular. A gente precisa de ter mais pessoas ao vivo, batendo papo, conversando, alegrando as nossas manhãs, nossas tardes, ficando bem informado. Eu adoro ouvir jornal no rádio, eu adoro. Eu falo, a única coisa. Que eu gostaria de realizar hoje no rádio era apresentar um jornal, que eu acho muito legal isso. Questionar as autoridades, buscar o bem do povo e ser, voltar a ser prestador de serviço. Eu acho que é isso que o rádio precisa. E muito esporte. Muito esporte. Futebol, basquete, futsal, qualquer coisa. A gente tem tudo, inclusive em Sorocaba, né? Futebol, basquete e futsal. Fazer mais isso. Que o rádio seja mais vivo. Né? seja são apenas mais um tocador de música porque se olhar um, uns, uns aparelhos desse aqui é, é tão legal né quando era o centro da casa você deixava para tocar aquilo ali e ia fazer outras coisas porque o rádio era o seu companheiro você não precisava ficar olhando fixamente para aquilo nem ficar tanto preso numa telinha tão pequenininha que o rádio volte a ser aquilo que ele já foi um dia Eu acho que esse é o meu maior desejo e que e que consiga ter mercado para muita gente boa trabalhar. Ter muita gente boa, infelizmente, fora do rádio, porque não tem espaço. É isso. Bom, senhoras e senhores, Gerson Júnior aqui com a gente hoje contando um pouquinho das peripécias de dele de alguns companheiros nestes 100 anos do rádio. Gerson, Universidade de Sorocaba, Rádio e TV Uniso só podem agradecer a sua participação. Como a gente tem dito para todos, né? veio a brilhantar ainda mais uh, tudo aquilo que já foi dito. E, obviamente, muita gente vai corroborar com isso que você falou, porque vem muita gente por aí ainda. Obrigado. Sucesso para você e até uma próxima. Para todos nós. Tá aí, Gerson Júnior contando um pouquinho das histórias dos 100 anos do Rádio no Brasil. Olá, tudo bem? Posso falar com você rapidão? Hoje é dia de festa e eu estou muito feliz. Espero que você também. Engraçado esse negócio chamado de vida, né? Hoje eu sou um senhor e já passei por cada coisa. Lembro quando tive que ir para São Paulo mostrar o meu valor, venci um amigo lá de São José do Rio Preto e só assim me deixaram participar de algo maior para as minhas pretensões. Você sabia que já recebi visitas importantes lá na minha casa, quando eu morava na Nogueira Padilha? E olha, todo mundo que ia lá era muito bem recebido. Eu era um ótimo anfitrião. Aliás, ainda sou. Acredita que até o melhor de todos os tempos passou lá por minha casa na Nogueira Padilha? E ele pode ter certeza, não deve ter boas lembranças. Mas eu sim. Em 1978 tive que sair da Vila Hortência. Todo final de semana tinha festa e a casa acabou ficando apertada para receber todo mundo. Quando cheguei na casa nova, fiquei encantado. Lugar bonito, enorme, bem localizado. Tive a certeza que seria muito feliz nesta minha nova casa. No ano seguinte, participei de um festão. Foram 94 convidados e não fiz feio não, hein? Dei canseira até em quem se considera glorioso. Até no Maracanã eu fui. Mas essa história, eu não gosto do final dela, não. Durante todo esse tempo, eu sempre dei oportunidade para os novos. E ajudei também, no recomeço, para os mais experientes. E que molecada boa de bola, hein? Mickey, Paraná, Bazaninho, Cabralzinho, Afonso, Picolé... Teve o Berdão, Luiz Pereira, Marinho Pérez... Nestor, Gatãozinho, o Daer Patriarca, teve o nosso Abelha e tantos outros que poderia ficar o dia todo aqui relembrando esses nomes. Que saudade! Mas como a vida também prega peças, hein? Tenho algumas tristezas. Depois de 29 anos, para se ter uma ideia, como um convidado de honra e temido por todo mundo do Estado, acabei saindo da elite. Os anos 1990 foram de profunda tristeza e eu acabei me escondendo. Poucos eram os que me visitavam. E de vez em quando ainda, hein? Um novo século chegou e com ele a esperança foi renovada para mim. Em 2002, a nossa seleção, a seleção brasileira, foi pentacampeã. E eu também comemorei o um título. Nossa! O que foi aquela decisão, hein? Que jogo interminável! Três anos depois, eu consegui voltar para um lugar de onde eu nunca deveria ter saído. Falando nisso, você se lembra do Nena? Bom, quem não se lembra do Nena, hein? Parece que tudo estava dando certo naquela época. Estava novamente entre os grandes e o entusiasmo tomava conta de Sorocaba. Infelizmente, eu tive outra recaída. Até tentei voltar o mais rápido possível, mas aquele povo de Tápoles e o de Mojimirim, hein? Jogaram sujo comigo e não conseguiu o objetivo. Em 2011, mais um duro golpe. E esse tombo doeu. E qual? Apenas 841 pessoas estavam ao meu lado quando caí. Admito que estava quase sem forças e com vontade de desistir. Foi motivo de piada em toda a região e no fundo do poço parecia que eu não iria conseguir sair. Aliás, o fundo do poço parecia não chegar para mim. Depois de tanto sofrer, em 2012, um grupo de pessoas apareceu para me ajudar. Mas será que eu conseguiria ter um suspiro de vida aos 99 anos? Como em toda virada de ano. Eu fiz promessas, afinal era o meu centenário. Com um trabalho de formiguinha, tudo foi se acertando. Resgatei a minha credibilidade e as vitórias começaram a aparecer. Para estar ao meu lado, tem que ter coração forte e a cabeça no lugar. Igual ao do Marcos Vinícius. para a cobrança, vem cruzamento, é junto aqui, cabeça e gol! Marcos Vinícius! Gol! Aquele dia. Eu voltei a chorar, mas foi de felicidade. Quantos abraços emocionados! Como o médico me recomendou, tenho que fazer o teste cardíaco todo o ano. Em 2014, quem me ajudou foi o Marquinho, lá em Santo André. Da área, para escrivar, que vai gol! Gol! Em dois anos eu voltei a estar novamente entre os grandes, mas dessa vez eu queria mais. São Paulo estava ficando pequeno para mim. Depois de 24 anos, finalmente voltei a figurar no cenário nacional. Mas a série era D, e a série D eu considerei pouco para a minha história, para mim e para os torcedores, aqueles que me acompanham. Sabe qual o estado do país que eu gostei de visitar? Sergipe. Sempre que vou lá sou bem recebido e volto com a felicidade na bagagem. Hoje conquisto que para muitos era impossível. E o mais importante, ao lado das pessoas que amo. Aliás, pessoas de todas as idades, desde a dona Lelé Ramalho, que sempre cuidou de mim, mesmo quando eu não tinha forças. E essa moçada que gosta de cantar, incentivar e me chamar de Bentão. Do coração, obrigado, torcedor. Você é o meu maior patrimônio. Um abraço apertado. De um jovem senhor de 104 anos. Eu sou. O Esporte Clube São Bento. O sul cabano vai ganhando a sulão. Gente de tutano vem cortando balão. Arte do bailado sobre as minhas de cal. Ritmo exaltado, precisão genial. Boa ouvida celeste ecoando no ar. Quando se ensinando a ganhar, na emoção mais alta tá porfia no calor da simpatia de quem já te viu jogar. Uh -huh.